Bem, Instituto Samidana agora, você sabe, acertou todas as previsões do Oscar, não é isso? Só não acertou o tapa. Só que o Will Smith ofuscou um pouco a conquista do Sammy. Mas temos que aplaudir, porque o Instituto Samidana nunca te engana. Aê! Hoje, Samito. Qual é o assunto hoje, Samidana? Hoje temos bons dados. Relatório. Primeiro, eu estava perto de Interlagos ajudando alguns policiais. Sabe por quê? Por quê? Estava pegando pista. Nossa, contratado! Mas quem escreveu? Tava buscando pistas. Vamos lá, hoje temos números sensacionais, Emílio. Números sensacionais da economia. Você sabe que o CAGED é divulgado todo mês e mede a criação de empregos formais. Então você pega contratados, desconta demitido, você tem o saldo. Sim. Horas positivo, horas negativo. Temos o número da tela. Põe na tela. Ó, que número maravilhoso. Todo mundo esperava um número positivo. Estava entre 170 a 220 mil empregos formais. E veio 328 mil empregos formais. É o melhor número desde agosto do ano passado. E esse é o primeiro gráfico, a primeira boa notícia. Na sequência, a gente tem a quebra desse número. A quebra do número. É o segundo gráfico. Sim, mas demora um pouco. Não, mas, segundo mais, mas você já pode adiantar. Já posso adiantar porque a gente pode ver por setor. E o setor que mais criou, deixa eu achar aqui, porque eu estava... Você estava contando com o Delari. É. O Sudeste, primeiro por região. Sudeste, 162 mil vagas. A segunda região foi o Sul, com 83 mil vagas praticamente. Depois Centro-Oeste, com 41 mil. Depois Nordeste, 28 mil. E depois o Norte, com 13 mil. E aí os setores que estão aí na tela... Põe na tela. 215 mil serviços, setor de serviços. Comércio. Comércio, 13 Baixo. Mil. Construção, 40 mil. Indústria, 43 mil. E agro, 17 mil. Lembrando que isso é adição de novos empregos formais. Esse dado é importante por quê, Emílio? Porque é um emprego de maior qualidade. O cara que vai lá e assina a carteira assinada. Tem um pouco isso. Então foi um número... Tem um bumbo de garantia. Foi um número muito gostoso. Positivo. Graças a quem? Isso. Culpa de quem? Quem é o culpado? Olha, é uma conjunção de fatores, como sempre. Não, mas alguém tem que ser culpado. Mas principalmente esse número... É um número que é responsável o serviço. Não, mas alguém tem que ser culpado. Então, ruim tem se for culpado. O culpado, alguém tem que ser eu daria Paulito Guedes, camisa nova. Uma salva de palmas para o Paulito Guedes. Paulão. Sempre suado. E outro, uma estrelinha. A gente tem que repercutir que teve a troca de comando da Petrobras. Saiu o Milico, que estava lá, o militar. O Lune Silva, que me lembra muito o cara do... Como que é? O Silvio Silva. O Silvio Silva, que tinha o radinho lá na TV Cultura. Tony Fagundes. E veio um cara... Lembra quando eu fiz a investigação do preço do etanol, Emílio? Sim. Quem me ajudou foi justamente Adriano Pires, que pra mim é um dos maiores especialistas no assunto. Belo jeito. Eu já entrevistei algumas vezes. E agora o novo presidente da Petrobras. Ele tá sempre se perfazendo... Robert. Nos jornais. Sim, ele é um grande especialista. Ele é economista, meu amor. Ele é economista e tem doutorado em infraestrutura, estuda combustíveis, é um cara muito... É do ramo. É. Técnico. Que é o que eu defendo. Não é que o militar, não é que é ruim o militar, mas se tiver alguém que é técnico no assunto, eu, na minha pequenice, acho melhor. Entendi. Porque, por exemplo, para apresentar, se o Bolsonaro tem a TV do Bolsonaro, você prefere que ele ponha um apresentador militar ou um cara que tem experiência em comunicação? Eu acho que importa quem tem. Mas isso não tem nada a ver. E o ministro da Pesca? Tem tudo a ver. Nos Estados Unidos, a maioria dos presidentes é tudo militar. Ou foram militares? Sim. Todos. Mas não estou falando 98. Presidente, estou falando de cargo técnico, ministro. Tradíssimo. Mas lá também tem. Tem militar e engenheiro. Presidente é voto. Cargo militar. Não é porque o cara é militar que ele é um outro ser. Não é que é outro ser, mas... Tem militar, não, engenheiro. Tem militar, bom, militar. Mas o que eu não gosto é quando vem porque pelo fato de ser militar. Você tem que olhar a carreira do cara e a aderência com... Ah, o cara tem médico, fazer. Eu conheço um médico militar. Muito bom. Tem engenheiro, tem fotógrafo. Mas aí, calma, você está falando política, eu estou falando de cargos atletas técnicos. Militares? Sim, não, são os que mais ganham medalha aqui você, no Brasil.
você, como sempre, tá querendo dar o... Não tô já querendo dar o... Tomé Abduch. Você já quer dar o Tomé Abduch. Não é Tomé Abduch. Não é Tomé Abduch. Presidente, você vai no mecânico. Não, a gente tem esse negócio aqui por causa da ditadura militar. Não, não é por causa disso. Um preconceito. Eu também tinha problemas com o PT. O PT punha lá os caras do partido pra tomar... Eu acho que ele quer dizer que não é porque o cara é militar que o cara... Não, não. Eu acho que tem que ser cargo técnico. Então, pra ser presidente do banco, você tem que ser alguém que entende banco, da Petrobras, alguém que entende combustível, nessas estatais. Correio, alguém que entende logística. Por exemplo, o Tarcísio, que vem aqui, é um ministro técnico. Pra mim, junto com a Tereza Cristina, que também é técnica, são ótimos. E banqueiro Filipão. Agora, você tem o ministros que não são técnicos. Não. Uma série. Maurício. Mas, mesmo assim, tem mais ministros técnicos no Bolsonaro do que antes. Isso é bom, mas por mim todos seriam técnicos. Ministros. Todos. Não vem falar, não, mas tem o atleta que fez o gol da Copa do Mundo em 78, era militar. Tá escrachando os militares. Os ministros. Já ele. Deixa o Saminho. Muito bem.